7-02, autorizado em falar 09 esquerda, vento 01, 0 grau, 08. Deus, fundo 5, cruze a pista 09 direita, alinha e mantenha a pista 09 esquerda. Na 3281, cruze a pista 09 esquerda, pode chamar só no mesmo frente. Um 702, controle 1328 mono. Controle 1321, voo 7302. Terceiro 2, operação Z, 05, autorizado a decolar 09 esquerda, 23,60 graus, 04. Então, agora está 3287, final da 9 direita, 7,5 milhas. 3287, estou em pouso autorizado 09 direita, 23,60 graus, 01 no nosso. Teve o pouso 9 direita da 3287.